primeiro reality show de coquetelaria do Brasil. São 10 participantes apaixonados por drinks em busca de um grande prêmio. Uma viagem incrível para a Europa, para conhecer 4 sedes das principais marcas mundiais: Absolut, Ballantines, Chivas e Beefeater. E aí, prontos para abrir esse bar? Bem-vindas, bem-vindos, bem-vindas. Calma, manter humildade, sou um amador, faço o que eu gosto de fazer na minha casa. Uma palavra me representa, intensidade. A coquetelaria, ela se resume a criatividade, paixão e conexão. E que competição acirrada, né? Cada dia mais. A gente tem 2 fases em cada episódio. A primeira, a fase do esquenta, que é uma prova que não necessariamente envolve a confecção de drinks. Quem forem os vencedores do esquenta vão ter uma vantagem para a nossa prova do brinde final, que é a nossa prova eliminatória e decisiva para a gente ver quem continua na competição para a semana que vem. Mas falando sobre o tema de hoje, então nós vamos falar de humor. Improviso. Riso, sorriso. Eu acho que o humor tem tudo a ver com a coquetelaria, porque eu acho que faz parte, né, de um bartender profissional, né? Ter carisma, ter alegria. Imagina que você tá ali tentando conquistar as pessoas a passarem momentos felizes. Bartender, como qualquer pessoa, né? Precisa saber improvisar, sim. Rir da onde, de repente, nós não poderíamos rir. E as pessoas serem felizes, né? Você pode ir pro bar pra chorar, mas eu acho que a grande maioria das pessoas vai pra celebrar. E aí o humor faz parte. E a nossa primeira convidada é uma mestra do humor, do improviso, dos personagens, da irreverência. Pode entrar, Ademara! Seja muito bem-vinda! Obrigada, deuses. Obrigada. Como é que você está se sentindo aqui no nosso bar? Ô, minha amiga, eu estou ansiosa. Eu não tenho muitos conhecimentos, não. Eu tô aqui só pelo improviso mesmo, que me chamaram. Não tenho ideia do que vai acontecer aqui, se vou ficar entre os piores, se vou ficar entre os melhores, se vou estar só ali naquela meiota. Mas tô me sentindo leve, tô me sentindo bem-humorado. A Ademara vai ficar aqui atrás do bar e vocês vão até ela, um de cada vez, para fazer um jogo de perguntas. E ela vai fazer perguntas para vocês e vocês têm que respondê-las com perguntas. E ela vai responder vocês com perguntas e vocês respondem com perguntas e ela responde com perguntas e assim a gente fica até alguém errar. E todas as perguntas têm que ter relação com o universo de bar. Essa questão de bate-pronto, pra mim, ainda é muito novo. É uma questão muito social. 3, 2, 1, valendo. Você gosta do Bar Aberto? Por quê? Você sabe fazer clericote? Você poderia me ensinar a fazer? Você vem muito aqui, não é? Adoro... Ai, Moscou mule ou Moscou soviético? Será que você já provou alguma coisa com... Você não gosta de colocar frutas? Você não é bartender? Você gosta de coisa mais amarga? E se eu gostar? Você gosta de alguma coisa mais... Obrigada. O bartender não era você? Você não sabe que eu sou o melhor competidor? Você coloca suco de tomate em drinks? Você gosta? O que é um blend? O que é uma mistura? Você não acha esquisito? É... O uísque com gin funciona? Tu sempre vem aqui nesse bar? É a primeira vez sua. Ah, esqueci. Sabia que eu não sou especialista? Você acredita que existe uma vodka de cardamomo? Qual é o melhor bar de São Paulo? Já veio ao Bar Aberto? Você não percebeu que eu já tô aqui? Você gostaria de ir pro bar comigo? Sabe que, na verdade, eu acho um crime... Ai, perdi. E eu, pras cabeças. Você acredita que existe uma vodka feita com laranja? Eu deveria acreditar? Você acha que um uísque cai melhor com água? Não, não pergunta... Não perguntei, não! Gente, ele vem com essa carinha. Foi uma disputa bem acirrada, mas foi justo os dois ganharem. Gostei bastante. Parabéns Flávio, Tadeu, vocês foram muito bem. Muito bem. Muito feliz. Se eu pudesse, eu levantava aqui e já metia um sambinha. Estão curiosos para saber qual é a vantagem de vocês? Bastante, né? Bastante. A vantagem de vocês dois é que vocês vão fazer o drink em 15 minutos. E todo o resto da galera vai ter que fazer em 10 minutos. Lembrando que são 5 coquetéis, né? Então, Marie tá assim. Gente, a destruição, né? Mas vai dar certo. Eu acho que daqui pra frente a gente pode dar mais uma atençãozinha assim pro esquenta. E como vocês já sabem, aqui no Bar Aberto, a gente sempre tem um convidado técnico, especialista. E hoje não podia ser diferente, né, Márcio? Total. E ela realmente é super especialista, super carismática, uma das melhores profissionais que eu conheço, sem sombra de dúvidas, é a Alice Guedes. Seja muitíssimo bem-vinda. E o que você espera dos nossos participantes aqui, Alice? Criatividade, propriedade, atitude, é o que me parece, assim, olha. E você vai ser boazinha com eles? Ah, acho que sim. Ai, conhecer a Alice pessoalmente é uma emoção. É tipo uma celebridade muito longe pra gente. É que, de repente, a gente vendo os ídolos da gente de perto, dá um nervoso. Vou explicar para vocês como vai funcionar o brinde final de hoje. Vocês vão poder fazer coquetéis livres, usando as nossas bases. Absolut Tradicional, Absolut Extract, Beefeater, London Dry, Chivas 12 e Ballantines Finest. Mas tem um porém que, obrigatoriamente, vocês vão ter que usar um dos dois aperitivos. Ramazzotti Rosato ou Lille Blanc. O aperitivo Lille é uma bebida francesa, versátil, que pode ser apreciado em qualquer situação, seja puro, servido bem gelado, como um aperitivo leve ou com um ingrediente perfeito em um drink. Ramazzotti Rosato é uma combinação italiana de refrescância e sabores suaves, com notas de hibisco e flor de laranjeira, que dão um toque floral e frutado. Também funciona muito bem com água tônica, um drink bem simples de fazer e super refrescante. Então, assim, explodam com a imaginação de vocês, explodam com o humor de vocês, inspirações aqui, para que vocês possam impressionar a todos nós. Expectativa lá no alto com vocês, hein? Batalha de titãs.